vamos começar o Torneio dos Infernais. Você está vendo aí os 8 nomes que vão correr hoje. E já vamos começar com Dark Knight, Camaro Herodes mais rápido da região. Ela que vem com Blower. E Matilde, que vem com Procharger monstruoso, hein? Olha que fritada monstruosa das duas. Essa vai ser boa, hein, galera? Quem será que vence essa, hein? Olha, a Matilde está alinhando. Está pronta para arrebentar. E as duas fazem o pré-alinhamento. Estão prontas. Matilde vs Dark Knight. O bicho vai pegar, senhoras e senhores. E ela já deu nada. Dark Knight se atrapalha um pouco. Matilde sai à frente. Dark Knight tenta recuperar. Mas Matilde vence. E corrida aí, galera. Matilde consegue a vitória. Dark Knight tentou recuperar, mas já era tarde demais. E com isso, galera, Dark Knight perde. Matilde avança para a próxima rodada. Agora vamos ter Rusty versus Evil Twin. Evil Twin que vem com o motor do YouTube pronto para arrebentar. Já faz a fritada aí, ó. Olha que fritada, hein, senhoras e senhores. O Rusty vem com um novo motor, nova carroceria. Um Procharger monstruoso, hein, pessoal. Quem será que vence essa? Rusty ou Evil Twin? Os dois fazem um pré-alinhamento. Estão prontos para arrebentar, senhoras e senhores. Os dois fazem um pré-alinhamento. Evil Twin dá um tranco. Os dois estão prontos. E é nada largada. Evil Twin se atrapalha um pouco. Rusty também. Os dois estão lado a lado. Quem será que leva esse? Rusty levou. Que largada, hein? Dois saíram derrapando, mas o Rusty se recuperou mais rápido que a Evil Twin, galera. Dando a vitória a ele. Que corrida, hein, pessoal? A próxima é entre o Ghost Rider e o Melimac. Será que vamos ter uma corrida boa? Ghost Rider que vem com o motor de turbo pronto para arrebentar, pessoal. Ghost Rider faz a fritada. Olha que fritada bonita, hein, pessoal? Essa foi bonita de ver. Malimex, que vem com seu Procharger pronto. Caraca, hein? Malimex faz uma fritada muito boa. Senhoras e senhores, estamos prestes a ver uma corrida sensacional, pessoal. Os dois fazem pré-alinhamento. Ghost Rider dá um tranco. Malimex está pronto. Os dois estão prontos. E nada largada. Ghost Rider está na frente, Malimec fica derrapando, Ghost Rider vai embora e Ghost Rider venceu. Ghost Rider teve um tempo de reação e teve muito mais potência que o Malimec. O Malimec só ficou derrapando ali, galera, dando a vitória, lógico, para o Ghost Rider. Essa não teve nem graça, hein, galera. Com isso, Malimec foi eliminado. Malimec era um novato, hein, galera, perdeu para um veterano. Acontece, né? E agora vamos ter Godfather vs Zombie. Godfather já faz a sua fritada. E o Zombie vindo com tudo, hein, galera. O Zombie que é um Camaro muito rápido, galera. Zombie faz a fritada também. Malimec e Zombie estão prontos para arrebentar. É a corrida valendo a vaga para semifinal, hein. Malimec e Zombie aceleram. Retada largada, Zombie está na frente. Zombie Fader tenta ficar perto, mas não está conseguindo. Zombie vence. Zombie deu uma arrancada que, meu Deus, distracionou tudo. Mas ele teve potência para recuperar o prejuízo. Cara, dando uma vitória sensacional para ele. Zombie conseguiu, galera. E com isso temos Matilde vs Rusty e Ghost Rider vs Zombie. As corridas da semifinal estão aí, pessoal. Pra quem você tá torcendo, hein? Já comenta aí pra quem você tá torcendo. Porque, senhores, agora vamos ter Matilde vs Rusty. Matilde está pronta. Matilde faz a fritada. E fritada boa, senhoras e senhores. Matilde está com sangue nos olhos. Matilde quer levar essa pra casa. Rusty faz outra fritada também. Olha o Rusty! Barulho para o Rusty e barulho para a Matilde. Boa sorte aos dois. Os dois fazem um treinamento. Estão prontos para arrebentar. Os dois acelerados até o talo. Eita, uma largada. Rusty derrapa. Matilde está na frente. Rusty tenta recuperar. Mas essa não. E Matilde!
volta, senhoras e senhores. Matilde consegue se recuperar mais rápido dessa arrancada. Rusty tentou pegar no final, mas cara, faltou motor, faltou, galera. Com isso, tivemos Matilde avançando para a final, galera. E agora vamos ter Ghost Rider versus Zombie, para ver quem vai para a final contra Matilde, galera. Ghost Rider está concentrado, pois sabe que é a sua chance. Ghost Rider faz a fritada. Que fritada boa, hein, pessoal? Essa fritada foi boa, hein? Zombie está concentrado também. Zombie começa sua fritada e olha que fritada bonita, senhoras e senhores. Zombie tem um carro bem detalhado, hein, galera? O Zombie está pronto para arrebentar. E os dois caminham, os dois estão prontos para começar a corrida. E agora vai, hein? Quem será que leva? E dá a largada! Ghost Rider sai ao lado do Zombie, os dois saem lado a lado. Ghost Rider e Zombie estão quase! Ghost Rider avança para a final. Ghost Rider conseguiu vencer o Zombie, galera. Os dois ficaram lado a lado até o fim dessa corrida. Que corrida surpreendente! Ghost Rider avança para a final. Então, sem mais delongas, Matilde versus Ghost Rider na final, hein, galera? Já tá comentando quem você acha que vence essa? Então vamos nessa. Ghost Rider vai na faixa da direita. Uma faixa que deu muito azar para alguns pilotos. E Matilde vai na sua faixa da esquerda. Matilde foi na faixa da esquerda em todas as corridas. Então pra ela já tá acostumado. Já o Ghost Rider não tá tão acostumado com a direita. E os dois estão prontos pra começar a corrida, hein, galera. Os dois estão alinhados e prontos. Que é nada largada. O Ghost Rider e Matilde saem ao mesmo tempo. Os dois saem nada largada até o fim. E os dois estão empatados. E Ghost Rider venceu. Ghost Rider conseguiu bater a poderosa Matilde, senhoras e senhores. Ghost Rider é o campeão, galera! Que corrida apertada, senhoras e senhores! E com isso, Ghost Rider consegue a vitória, galera! Essa vitória foi sofrida, hein? Ghost Rider não tinha nenhuma chance nesse evento. Ele apenas mudou para o turbo duplo, pois teve azar nos dois episódios. E agora é consagrado campeão, galera! Com isso, Ghost Rider conseguiu! Parabéns, Ghost Rider! E com isso ficamos por aqui. Espero que você tenha